Fernanda Letícia da Silva, 27 anos. Lucas Maxwell, de 32. Os dois vivem um relacionamento conturbado. Ela foi espancada por diversas vezes. Os dois começam a conversar. Ela chama Lucas para sair. Lucas diz: não, vamos ficar em casa. E aí começa uma nova discussão. Fernanda é espancada, é muito espancada. Segundo Lucas, ela teria pego uma faca para agredi-lo. Ele teria tapado a boca da moça. A mãe, o irmão e o padrasto estavam em uma igreja. Chegam da igreja, vão para casa. E aí Lucas vira para a mãe e fala: Fernanda está morta, lá no quarto. A Delegacia Especial de Atendimento à Mulher, DEAN2, aqui de Ceilândia, é acionada. Registra o primeiro crime de feminicídio de 2023. Lucas Maxwell se manda, toma rumo ignorado. Logo depois, ele teria saído, fugido do local e se apresentado aqui na delegacia. Só que existia um mandado de prisão contra ele.